Olá, eu sou Mari e trago para vocês historinha da carochinha, mitologiazinha para criança. Então, vamos lá. O nome da historinha é A Vontade do Lúcio. O Lúcio era um peixe. A vontade do Lúcio, peixe. Ou do peixe Lúcio. Era uma vez um velho que tinha 3 filhos. 2 filhos maiores e bastante espertos. E o terceiro filho, que se chamava Emélio. Esse era bobo, bobo demais. Enquanto os 2 filhos maiores trabalhavam todo dia, Emélio passava o tempo deitado lá na rede, na cama, no chão, no sofá, na cadeira, sem querer saber de nada. Um dia, os 2 irmãos maiores foram fazer compra no mercado. E as esposas dos irmãos maiores falaram para o irmão menor, que ainda era solteiro, e se chamava Emélio. Emélio, por que você não levanta e vai buscar água? Emélio respondeu, não vou, não estou com vontade. E as mulheres falam, levanta, porque senão você não vai ganhar nenhum presente dos seus irmãos que foram ao mercado fazer compra. Levanta e vai buscar água. Emélio, a contragosto, fala, ah, tá bom, então eu vou lá buscar água. Emélio levanta, pega o balde, se veste e começa a andar na direção do rio. O rio, no local onde Emélio vivia, era uma cidade do norte, lá no Polo Norte. Estava todo o chão congelado em cima do rio, que o Emélio podia andar em cima do rio, né? E aí, ele faz um buraco no gelo para poder encher o balde de água. E aí, ele começa a se distrair olhando o buraco, tudo que estava passando na água do rio, e vê um peixe. Esse peixe olha bem para a cara do Emélio e dá um salto fora do buraco. E aí o Emélio pensa, nossa, esse peixe vai dar uma sopa gostosa. E para surpresa do Emélio, o peixe responde, me solta, seu Emélio bobo, preguiçoso. Me solta, eu não vou dar sopa boa de jeito nenhum. Aí o Emélio ri e olha para a cara dele. Nunca vi um peixe falante. Você fala. Assim eu não te levarei para casa, se você é falante. E aí você não vai dar uma boa sopa, se eu não te levar para casa. E o Lúcio olha para a cara do Emélio e diz, por favor, eu faço o que você quiser. Por favor, não me leva para casa, não me cozinha, não faz de mim uma sopa. E então, o Emélio fala, e o que eu vou ganhar com isso se eu não levar você para ser cozinhado e para ser comido na hora do almoço? O Emélio fala, eu vou fazer o que você quiser, tudo o que você quiser. Eu posso fazer magia. E aí o Emélio olha para a cara do peixe e fala, você está mentindo. Você tem que me demonstrar que você sabe fazer magia. Me faz uma demonstraçãozinha para mim ver. E o Lúcio diz para ele, Emélio, recorde bem essas palavras. Quando você quiser algo, qualquer coisa, você só tem que dizer, pela vontade do peixe Lúcio e pela minha vontade, eu sou Emélio. E aí, você diz a sua vontade, então isso vai acontecer. Dito isso,
Emélio falou, eu não acredito nas suas palavras. Peixe, você está mentindo. E o peixe Lúcio falou, não, não, experimente, experimente, verá que eu não estou mentindo. Então, Emélio olhou para o balde de água e disse, pela vontade do peixe Lúcio e pela minha vontade também, eu sou o Emélio e eu quero que esse balde se encha de água e vá sozinho para casa, sem eu ter que mover um dedo. Dito isso, o balde entrou no rio, se encheu sozinho e saiu caminhando como se tivesse pés. Caminhou até em casa. E de longe, Emélio viu que o balde foi realmente para casa. Então, Emélio pensou, nossa, peixe, você não está mentindo. Peixe, você pode voltar a nadar livre. Enquanto você fizer a minha vontade, peixe Lúcio, você estará livre. Então, o Emélio voltou para casa, se deitou de costume, como fazia na rede, e continuou a dormir. E aí, as cunhadas olharam para ele lá, deitado no canto, e disse, que cara preguiçoso! Vamos fazer ele trabalhar? E foi até lá. E chegou para ele e disse, Emélio, levanta, não temos lenha para cozinhar o almoço. Você foi buscar água, mas esqueceu de trazer lenha? Vai, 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 vai buscar lenha. E o Emélio olha para a cara das cunhadas e diz, não estou com vontade, eu não vou não. E aí elas dizem, olha, se você não for, seus irmãos não vão te trazer nenhum presente do mercado. E o Emélio olha bem para a cara delas e diz, tá bom, pode deixar que eu vou ir. Assim que as cunhadas saem do quarto, o Emélio diz, por vontade do peixe Lúcio e pela minha vontade também, eu sou Emélio e eu quero que as lenhas se partam sozinhas e que se façam um feixe e que estejam embaixo do fogão para as minhas cunhadas cozinharem. Dito isso, aconteceu que na floresta um montão de lenha começou a caminhar e se fez uma grande montanha de lenha e um feixe fechado caminhando até a direção do fogão de lenha na cozinha, a casa na qual Emélio vivia. Então, se depositaram ali no fogão, esperando para ser utilizada na cozinha. E o Emélio ficou muito feliz de saber que o peixe Lúcio estava mantendo a palavra dele e usando a magia dele para facilitar a vida do Emélio. Então, ele voltou a se deitar no local onde ele costumava se deitar. Visto que as mulheres se puseram a cozinhar na cozinha. E aí, eu sou Mari, e essa é a história do Emélio e do peixe Lúcio. Se vocês quiserem saber o final dessa história, deem o seu like, se subscrevam. E então, iremos para a parte 2 dessa história. Obrigado e até a próxima!